Fala, turma! Tudo certo com vocês aí do outro lado? E aí, galera, tudo certo? Sejam bem-vindos aqui ao canal AgroSul do Mundo. Esse canal que mostra a lida desse casal, eu, César. E eu, Jéssica. Na luta, na lida, na busca aí dos nossos sonhos e de um futuro melhor com um monte de coisa que a gente faz aqui no sítio, né? É isso aí, muita coisa mesmo. E para o vídeo de hoje a gente preparou então como que a gente faz a adubação com nitrogênio na cultura do tabaco, que é uma das culturas que a gente está trabalhando um pouco mais agora, né? A gente viu que tem uma rentabilidade boa e a gente está trabalhando um pouco mais forte nela, né? A gente faz o nosso plantio escalonado, com plantios pequenos, então a gente tem tabaco em várias etapas. Vocês vão ver hoje aqui que a gente tem três lavouras aí, cada uma numa etapa diferente. E como são três aplicações de nitrogênio, a gente vai conseguir mostrar bem certinho aqui para vocês como é feita a primeira, a segunda e a terceira, mostrando em tempo real como tá as nossas lavouras hoje. Para quem já acompanhou aí plantio, preparação da terra, vai poder ver como é que tá as plantas lá na lavoura. E vamos começar então com o primeiro processo, que ele é feito com a maquininha. Essa aqui, ó, uma adubadeira manual. Opa, vamos esconder aqui o valor. 280 pila, gente. Eu achei, assim, pesado no bolso, sabe? Porque, não sei, né? Parece uma estrutura tão simples. Mas, enfim, é esse valor mesmo. Não é porque foi nessa empresa que é caro, não. A gente procurou ainda opções de valor. E era o que estava mais em conta. Porque até a gente olhou na internet, tudo mesmo assim ainda estava meio caro. Tem algumas que ela tem as duas caixinhas, uma de cada lado. Daí a gente consegue ter uma autonomia de ir mais longe, né? Só que ao mesmo tempo tem a desvantagem de estar mais pesada, né? Porque daí o dobro do peso tem que estar erguendo, né? E esse trabalho é mais a Jessiquinha que está fazendo ultimamente. Aqui tem coragem. Porque, na verdade, hoje a gente acordou muito cedo, gente, meu, tá? Nós acordamos 4h30. Porque e ontem a gente estava trabalhando até um pouco mais tarde, antes de ontem também. É, vocês sabem, vocês que acompanham aqui, a gente trabalha no Departamento de Cultura aqui do município. E ontem tinha evento, então a gente se estendeu até mais tarde. Hoje tive que acordar cedo, porque até tá lá o nosso baita valmetão lá estacionado com o pulverizador. Eu vim aqui e fiz uma pulverização nessa lavoura, que é com pré-emergente e seletivo para os folhas estreitas. Pode ver que tem bastante matinho, ó, de folha estreita saindo pelo meio. Então eu apliquei aqui o Gamite. Então ele vai matar esses folhas estreitas. Os que estão muito grandes já não mata mais, mas o que está menorzinho ainda mata. Mas a principal ação dele é como pré-emergente, porque ele vai segurar a sementeira aqui para não vir, né? Daí o fumo já vem crescendo, logo ele fecha aqui e esse pré-emergente vai segurando a semente para não germinar a semente do mato. E aí consegue ficar com a lavoura bem limpinha. Mas enfim, vamos voltar para o nitrogenado aqui, para o nitrogênio, que é o assunto desse vídeo, né? Então, como eu estava dizendo, a Jessiquinha está dominando mais essa parte, porque nesse período da lavoura, hoje está com 18 dias essa lavoura aqui, a gente já tem que entrar também com tratamento, que é o que eu faço com a máquina costal. A gente usa o produto Actara, o 250. É um produto muito bom. E eu entro aqui então fazendo um esguicho direto na planta, pé por pé. Então ele não é pulverizado, né? A gente faz esguicho ali no centro da planta e ele vai ser absorvido pela raiz, vai ficar na planta por cerca de 25 dias mais ou menos. E aí qualquer inseto que morde ali, né, já não afeta mais. É a última vez que ele vai morder uma planta. E a Jessiquinha já está tocando aí na lida. Já fizemos boa parte, na verdade. Paramos agora para mostrar para vocês como é que é feito. A gente deixa uma bolsa logo no que começa o carreiro. Ali assim a gente deixa um vão e coloca outra bolsa. E com duas bolsas aqui no carreiro fica bom demais. Esse sistema que a gente fez aqui ficou muito legal, gente. Porque a gente eu tô no meio da lavoura. Para esse lado aqui a gente tem tabaco. Tem uma estradinha aqui, ó. E para esse lado aqui a gente tem milho. A gente não. Aqui o meu pai planta milho, na verdade. No último ano a gente tinha plantado tabaco em tudo aqui. E daí no tarde o pai plantou tudo milho. Só que a gente está mudando um pouco o esquema por causa do nosso sistema de secagem do tabaco. Vocês vão conferir logo mais para frente aí que a gente vai construir uma estrutura aqui. Por isso a gente fez desse jeito. Dividimos no meio aqui, ó. Aí o pai vai ter silagem fresca, né?
vai fazer duas vezes no ano, e a gente consegue plantar o nosso tabaco usando a estrutura que a gente vai ter construído aqui. A fonte de nitrogênio que a gente está usando é essa aqui, é uma ureia. Deixa eu mostrar para vocês aqui a formulação. 45-00. Então é só nitrogênio mesmo, granulado, né? Ó, nitrogênio granulado. A gente aplica então aí cerca de 20 a 30 gramas mais ou menos por planta aqui no começo. Aqui a gente está, relembrando, 18 dias. Parece que eu só estou olhando a Jesquinha trabalhar, né? Na verdade, eu só estou mostrando para vocês como é que funciona aqui. Mas eu já fiz boa parte aí com o pulverizador, que eu já deixei aqui nas imagens. Já vou voltar lá também, pegar o pulverizador, colocar meu EPI e continuar essa aplicação aí. Mas só mostrando esse trabalho aqui, ó, da Jesquinha, eu acho que a gente tem que dar valor para essa mulherada que faz isso aqui, hein? Porque a gente sabe que não é só a Jessiquinha, mas tem muita gente que está assistindo esse vídeo aqui, que tem esposa, tem filha, que ajuda na lavoura, né? A gente tem muitas pessoas que assistem os nossos vídeos aqui na cultura do tabaco, que eu tenho certeza que é assim, é familiar mesmo, né? Esse apoio das mulheres aí é muito importante, porque o homem sozinho não faz nada, na verdade, né? E é isso aí, galera, como o César estava falando, né? A importância de se unir para ter aí um futuro melhor. A gente sempre fala que pode ser que vai demorar, pode ser que vai ser difícil. Está sendo difícil, a gente está passando uma fase bem difícil agora. Bem complicada, né, César? É. Está tirando muito a nosso sossego aí no trabalho, mas enfim, logo a gente vai comentar alguma coisa com você sobre essa situação. Mas, assim... Desanimar nunca, né? É, desanimar nunca. Porque se a gente vai conquistar, vai ser na correria e buscando o que a gente quer pra gente, né? E a gente parabeniza as mulheres que ajudam, né? Os esposos, porque tem, mas são raras e a gente sabe disso. Tem aí a Sandra Clauk, né? Eles acompanham o nosso canal, a gente sabe que eles são um casal bem guerreiro, tem muita coisa em comum com a gente, trabalham bastante também. São produtores de fumo, né? Exatamente, de tabaco é também. Sempre em busca de um futuro melhor e estamos aí para isso, né? E agora é meio-dia, um sol quente, gente, olha. E estamos aí na luta, né? Precisa fazer o serviço, mas enfim. E é sábado, né? É. É sábado. Um grande abraço aí, então, a toda essa mulherada aí, que não é só a Sandra Clauk, que a gente comentou dela, porque ela sempre está deixando comentários aqui nos nossos vídeos. A gente sabe que tem muitas mulheres aí assistindo esse vídeo. Um parabéns para vocês aí e vamos continuar na luta. E chegamos aqui na segunda lavoura. Olha só que capricho que tá. Essa parte aqui é onde a gente adubou com a plantadeira, né? Deixando no plano, né, o chão. E logo aqui para baixo a gente vai chegar na parte dos camalhões. Já é nítida a diferença, turma. A gente fez esse teste aqui para ir mostrando para vocês a diferença entre fazer o camalhão e não fazer. Olha só. Não dá para ver uma divisão na lavoura? Ó, daqui para baixo é onde que a gente fez os camalhões. Se vê bem a diferença assim no porte da planta. Aqui tá, as folhas já estão mais largas, a planta já está um pouco maior em comparação ali onde foi feito o plano mesmo, né? Como é que pode? Deu bastante diferença. E aí nesse porte aqui a gente entra com a segunda adubação, né? Essa adubação agora não vai mais ser com aquela maquininha. Agora os pés já estão se encontrando, ó. As folhas praticamente já se encostam. Então como é que a gente faz? A gente vai jogar por cima da terra com um regador, que eu já vou falar para vocês sobre esse regador.
Mas enfim, esse trabalho aqui, tem gente que gosta de fazer isso antes de uma chuva. A gente prefere não fazer, porque se tu joga antes da chuva, pode ser que venha uma chuva pesada e praticamente lava esse nitrogênio, essa ureia, né? Lava e acaba sumindo, a planta não aproveita muito. Então a gente prefere deixar chover, com a terra úmida a gente vem e joga por cima, porque daí tem só aquela umidade da terra, ela vai derretendo e ela fica ali, entende? Ela não vai lavar e vem a lixiviação e leva isso embora, né? E dá uma olhada na super ferramenta, turma. Esse aqui agora nós podemos dizer que nós temos um regador próprio para isso aqui. Isso aqui é um regador adubador multifuncional, porque ele vem com essa ponteira aqui, ó. Eu acho que tem gente aí que assistiu, vai lembrar. Eu fazendo com o regador da Mebuc, eu amarrei uma colher aqui, que foi ideia do nosso amigo Cleison Kitaski, que me mandou um vídeo um dia. E eu acabei fazendo, porque daí eu amarrei a colher embaixo aqui, ó. No caso, eu tirei esse bico e amarrei a colher aqui assim, ó, para ela fazer mais ou menos a função dessa peça, para ir esparramando a ureia. Porque quando a gente joga assim, ó, ele fica um carreirinho, fica muito grosso, sabe? E desse, com esse sistema aqui, ó, a ureia cai bem espalhadinha, qualquer umidadezinha já derrete. Como vai pegar mais área com nitrogênio, vai ter mais raiz que vai absorver esse nitrogênio, entende? Então quanto mais área a gente conseguir pegar, melhor. Muito legal isso aqui. Isso aqui a gente diz com orgulho que foi um presente que a gente ganhou da nossa amiguinha Maria Eduarda, filha lá do Vanderlei, nosso compadre. Eles assistiram o vídeo e viram a gente sofrendo aí, fazendo gambiarra, e falaram assim: não, nós vamos levar um regador próprio para isso lá, para eles não sofrer tanto. A Maria Eduarda, que foi aí a daminha de honra, né? Uma das daminhas de honra, realmente. Teve a Maitê também. Mas daminha de honra aí do casamento. E ela gostou bastante da função dela, né? Figurinha, dona Maria Eduarda. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. A gente ficou muito feliz com o presente que você mandou pra gente. E agora, então, nós vamos trabalhar mostrando a utilidade desse presente, que vocês vão ver muito isso aqui. Por enquanto, a gente tem só um, né? A gente ganhou de presente. Mas a gente vai tentar adquirir mais um desse aqui pro próxima safra e alguma coisa assim. Porque daí agora um joga com esse e outro joga com o regador comum, daí sem aquela ponteira, né? A gente tá jogando normal. E daí, como nessa fase aqui não tem outro serviço na lavoura, como vocês acabaram de ver aí que eu tava passando veneno enquanto a Jéssica batia a ureia, então nessa fase aqui não tem. Então a gente vai os dois jogando a ureia, cada um com o regador. Jéssiquinha, que é sagu. Na verdade, o preço tá meio parecido do sagu e da ureia, né? Deus o livre. Nossa, se assustamos com o preço do sagu no mercado esses dias. Mas enfim, gente, ó, detalhezinho, tem regulagem, ó, regulagem da quantidade de adubo que a gente quer jogar. Nessa fase que eu tô deixando um pouquinho menos de meio, ó, porque daí é que a gente consegue andando, caminhando mais devagar, bem tranquilo. Pode ver que no camaleão, como a terra é meio caída, a ureia fica toda nessa, de um lado assim do camaleão, né? Então isso aqui tudo vai ser absorvido pela terra e vai ficar ali à disposição da planta para estar absorvendo e crescendo, que é o que a gente quer, né, gente? Essa a plantação do tabaco, ela é uma folha, a gente vende a folha, então a gente pode usar bastante nitrogênio, claro, não em excesso também. Só que como numa frutífera, por exemplo, a gente não pode usar tanto, porque senão... Né, Jéssiquinha? Por exemplo, na melancia. Melancia é terrível. Coloca muita ureia, tem que cuidar, porque daí estoura as frutas, né? Elas racham, né? Por isso que não dá pra falar que melancia é igual ao mato, né? Dá igual ao mato. É. Não é assim que funciona, porque a melancia tem todo um estudo, um trabalho, e muito disso, menos daquilo, e assim vai. E já no tabaco, a gente pode usar à vontade, porque a gente precisa que a folha cresça mesmo, né? Que fique bonita. Só que também a gente precisa que pese, né? E para pesar, não pode ser em excesso o tal do nitrogênio. É, não adianta o pé de fumo ser grandão, né, César? Não pesar, e não, né? E não dá peso depois. Aí também não adianta. Legal desse negócio aqui, ó, porque ó, eu tô passando aqui, ó, e ele se enfia por baixo das folhas na hora de passar, ó, porque o interessante é não jogar em cima do pé, porque senão pode queimar as folhas, né? Então eu tô passando aqui, ó, e ele vai se enfiando por baixo das folhas.
Muito legal isso aqui. Mas não pensem que a gente nunca joga em cima da folha. Dá uma olhada ali, ó. Isso acontece. Uma bolinha ou outra não tem problema, né? O que não pode é jogar um monte por cima da folha, né? Porque senão queima mesmo. Mas galera, isso aqui é mais divertido do que plantar com a maquininha, que é extremamente cansativo. Realmente, e é bem mais rápido, né? É. Passa ali, rapidinha, correndinha, tá feito. É, essa parte aqui é bem divertida. Não que seja ruim fazer a da maquininha. Só que assim, quando tu pega 7 mil pés pra fazer num dia, daí é cansativo. Mais uma lavoura feita, né, dona Jessiquinha? É isso aí, vamos sair. Mais umas calorias menos. Mais ou menos. Ainda assim. E agora então, vamos para a terceira aplicação. Já a gente se encontra. E partindo agora para a terceira aplicação, que é nesse tabaco aqui. Aqui na beira da estrada ele está um pouco menor, porque essa terra aqui a gente está tentando recuperar ela, já tem 2 anos que a gente trabalha nela. Você pode ver que no fundo lá já está bem mais bonito, tem uns pés de milho que a gente ainda tem que fazer uma limpeza lá. Mas enfim, ela já está produzindo um pouco melhor. Esse tabaco aqui nesse porte, a gente já faz então a aplicação da terceira... A terceira aplicação. A terceira aplicação. Ai, tô nervosa. De nitrogênio. Primeira vez aparecendo. Meio cansado já de tanto passar a ureia, já chega uma hora que a gente chega a enrolar até as palavras. Eu acho que ele tá nervoso, a primeira vez que ele tá aparecendo nos vídeos. Uhum. Galera, lá em cima, depois a gente vai mostrar de perto, tem uma mancha que o tabaco é desse tamanho, né, César? É, no plantio a gente já falou que ali não ia funcionar, mas isso era... Bem lógico, né? Só ali que tinha um... até que se desenvolveu, né? É, eu pensei que ia ser pior, na verdade. Porque ali tinha um pré-moldado, aqueles barracão composto de concreto, só o telhado, assim, que na época era para ser feito um pavilhão de festas e tal, mas é como aconteceu esse êxodo rural, o pessoal saindo bastante do sítio, indo para a cidade, a comunidade acabou ficando pequena e não foi feito. Hoje a gente vê um negócio inverso acontecendo já, as pessoas saindo da cidade, como foi o nosso caso, e vindo para o sítio, né, em busca de uma vida mais saudável, uma alimentação mais saudável e tal. Mas enfim, aqui a gente plantou e ficou pequenininho, mas pelo menos a gente está mantendo a terra limpa ali, a gente vai recuperando, vai adubando e devagarzinho ela vai voltando à vida, digamos assim, né. Já estou preparando aqui, ó, a gente sempre abre a bolsa e divide na metade, porque tem que carregar até lá no meio da roça, né, para não ficar muito pesado. Isso daqui é o que o nosso amigo Cleison Quitais que chama de ouro granulado. E é ouro granulado mesmo, só que de outra cor, porque o trenzinho vai ser caro, né? É, ainda que eu ultimamente dê uma melhorada no preço, mas já foi pior, né, gente? Já foi terrível pior. O negócio. Tal do colono, seu reaproveitamento, né? Esse aqui ainda que, né, é de que boa, né? Mas tem uns que tá escrito assim, não reutilizar essa embalagem. E vem o colono e fala, me obrigue. E olha aí o porte do bicho velho. Vamos contar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 folhas. Já está num portezinho legal. Aqui a gente vai entrar então com a última adubação. Ele vai crescer um pouco mais, vai soltar um pouco mais de folha. Esse aqui é um fumo dark. Ele é um fumo que dá uma planta um pouco mais baixa, as folhas são mais perto uma da outra, ele dá um portezinho mais baixo.
Bom por questão de vento, né, Jé? É. Nós já sofremos aí com o comunzão, que era mais alto que a gente, deu um vento, caiu. Não, tu não perde, né, quando ele cai, só que daí, assim, algumas folhas, né, a parte de baixo às vezes tu perde um tanto, né. Mas enfim, isso aqui, gente, era um sonho pra gente quando a gente começou a trabalhar com tabaco lá, quando a gente começou com sociedade, né. Sim. Aqui, era um sonho a gente chegar ali no nível de conseguir plantar esse tabaco aqui, porque a empresa não libera muito desse pedido, né. E a gente conseguiu plantar, estamos bem contentes. E olha, gente, a brotação que tá vindo pelo meio aqui, ó. Ah não, César, isso daí é dinheiro. A gente não passou tirando ainda, ó. Mas isso aqui na verdade é como que brotou, que antes aqui a gente tinha uma plantação antes do inverno e acabou vindo os brotos. Então tem que passar aqui com a enxada e tirar. Na verdade isso aí é prejuízo, né? Vai atrapalhando o pezinho porque, do lado. Vamos dizer, essa ureia que a gente vai colocar agora, esse pé que tá aqui, ó, ele vai acabar tirando um pouco da ureia que ia para a planta que a gente precisa colher depois, né? Então agora, depois dessa adubação, nós vamos entrar com a capina e limpar essa lavoura, deixar só o fuminho aí mesmo. Até que controlou bem. Por isso é importante, olha só. É importante a aplicação dos pré-emergentes, né, gente? Aplica o gamite, o boral certinho, que tu não se arrependa. Depois tu não tem que estar entrando aí com trator, mexendo terra, carpindo. Claro, uma coisinha ou outra tu sempre vai fazer. Não é aquela coisa assim de fechado de mato. Sabe? É igual a gente teve aquele vídeo do caruru, né, César? Sim, é aquela lavoura não tinha sido aplicada. Tinha bastante caruru, mas fumo. Deixar nos cards em cima aqui. Foi muito engraçado aquele vídeo lá, um vídeo de enxada rotativa que a gente tava testando ainda, porque nós não sabíamos mais o que fazer para limpar aquela lavoura. Mas enfim, a gente não tinha aplicado os pré-emergentes. O técnico sempre diz, né? Faz o arroz com feijão que dá certo. Então assim, gente, eu vou levar uma bolsa lá na outra ponta agora. A gente enche o regador. Vai de uma bolsa até na outra, chega lá, enche e assim vamos indo. Igual vocês já viram aí na segunda aplicação, né? É a mesma coisa. Tô adubando meus pés também, dá só uma olhada. Pra ver se cresce um pouco os pés. César foi pegar minha botina, não quero que cresce. Foi pegar minha botina, ele não me trouxe as meias junto. Não, olha, isso dali é um jaguara mesmo, não adianta. E pensa num dia bonito que tá hoje, turma. Olha só, céuzinho azul que chega a brilhar. Poucas nuvens, o sol não tá tão quente. A terra bem úmida. Choveu ontem ainda, 17 milímetros. Então a terra tá bem úmida, a gente joga aqui agora a ureia. Garantia que isso aí vai derreter facinho, né? Mas olha que tem um pouco de fumo no meio desse milho, né, gente? Isso aqui é um consórcio. É, diz a Jéssica que é um... que é isso? Vocês já ouviram falar do consórcio milpa, né? Que é milho, abóbora e... Ah! Feijão. Aquele monte de coisa. Esse aqui é um fumo com milho. Então esse aqui é o consórcio... Fimu? Mifu? Mifu. Mifu é sugestivo. Porque pra carpir isso aqui não vai ser fácil. Não, ainda tem o Elson, pai do César, que ele tá dando uma forcinha, ele vem aqui, ele tira esse milho. Ah, é? Leva lá pra tratar os porcos dele, porque se deixar isso aqui... É, vamos esperar uns 2, 3 dias aí, o pai vai tirar, vai tá cortando esse milho pra tratar pros porquinhos lá. E aí nós vamos entrar com a capinadeira aí, não sei, alguma coisa, nós vamos inventar pra limpar esse aqui. Mas vocês não pensam que nós vamos reclamar, porque a gente aprendeu que reclamar só piora a situação. Um tempo atrás tinha caetela embaixo. Era pior do que o milho. E corda de viola. Agora, pelo menos isso aqui é mais fácil de resolver. A turma, que eu quero mostrar pra vocês agora com seriedade é isso aqui, ó. Olha que bonito que tá o fumo aqui nessa parte, ó. Já tá pra cima do joelho, hein? Tranquilo. Se esticar ele, já dá quase a altura da cintura. Mas nessa parte aqui que é mais plana, ó, o fumo já tá bem mais bonito. E aí lá, mais naquela faixa, assim, na beirada da estrada, a terra é um pouco mais fraca. Mas aqui, já ficou uma terra bem, bem produtiva, bem boa. Depois tem gente que vem me falar que a ureia não embolora. Ah, a ureia não estraga.
A ureia não estraga, não. Dá pra guardar. Dá pra guardar pra usar depois. Ureia nova, já tá embolorando tudo sem pegar umidade. Olha só, turma, aqui onde a gente tava falando que tinha o barracão, é nítido, né, a diferença, ó, o tamanho dos pés, onde tinha o barracão e onde não tinha, né, que já era uma área cultivável. E outras pedras, né, olha o tamanho das pedras que levantou aí, onde tinha o barracão, né, foi feita uma terraplanagem, então na época que foi construído foi tirada a terra aqui, jogado para lá para planar. E aqui chegou mais ou menos tipo numa, não é uma laje, né, aquelas pedras amarelas, né, as pedras meio mole assim, mas enfim, chegou nas pedras, então cada vez que mexe vai levantar um tanto de pedra. Então bem pequenininho, mas enfim, como eu falei, a gente vai deixar essa área aqui produtiva aos poucos, né, a gente tira o fumo agora, joga uma boa camada de matéria orgânica aqui, revira essa terra, planta e assim a gente vai indo. Como a gente fez aqui também. Essa parte era do mesmo jeito que aqui, era praticamente morta, só tinha mato, sabe, bastante pedra. E a gente fez plantio de sorgo aqui, já deixou para matéria orgânica, a gente já plantou aveia, deixou para matéria orgânica, né? Então tá aí a diferença, o resultado. E vamos que vamos, né, Jessiquinha? Estamos quase pronto com a lavoura aí. E daí agora é só esperar o fuminho crescer. E aí, gostou do vídeo de hoje? Já deixa o comentário aqui embaixo. Deixa o teu like aqui também. E se for possível, não for inscrito no canal, já se inscreve aqui também. A gente está sempre aqui mostrando a nossa correria, o nosso dia a dia. E a nossa luta aí por um futuro um pouco melhor, né, Jessiquinha? É isso aí, galera, como vocês acompanham, né? Uma coisa que eu sempre falo pro César, isso é uma coisa que ninguém tira da gente, né? É uma coisa que você nasce com isso, não adianta. Correr atrás, ter vontade para fazer as coisas, ter força de vontade, e isso é uma das coisas que mais importa, na verdade. E aqui atrás da gente tá uma grande conquista do nosso trabalho, que é esse valmetinho aqui, né? Muita gente pode criticar, pode tirar sarro, é um tratorzinho velho, mas para nós é um negócio assim que a gente olha com orgulho mesmo, sabe? Dá aquele gosto de falar assim, a gente tá conquistando devagarinho nossas coisas. Mas é isso, turma. Para quem chegou até aqui no final, um muito obrigado, um forte abraço e a gente se encontra no próximo vídeo. Até o próximo vídeo.